E aí, galerinha bonita, belezinha com vocês? Bom, agora, dessa vez aqui, quem fala aqui é o Sniff Gamer, né, de Sniff, né, como vocês já sabem. Mostrando meu microfone novo, é isso aí, microfone novo, certinho, tudo bonzinho, tudo certinho. E também, aproveitando a chance pra mostrar que o server fez o update dele. Então, tem barra PVP, você pega o seu kit, barra minerar... Barra minerar 1. Então, é isso. Só me mostrar meu microfone. Falou. E até a próxima. É. Depois, especificações no meu microfone vai estar na descrição. Espero que seja o like mais favorito e seu comentário. Mapa super épico novo, é PVP. Então é isso. Link na descrição. O site na descrição. O IP na descrição. E o Pedro Sérgio de Hunger Games. E eu irei gravar do mesmo jeito. Então é isso, obrigado por assistir esse vídeo. Falou e até a próxima. Sniff aqui, Sniff vazando. Sniff, fui! When she was just a girl, she expected the world, but it flew away from her reach. So she ran away in her sleep. Dream of paradise.